solto a sua mão. Agradeço a caminhada, mas eu vou em outra direção. Me perdoe pelas palavras cruéis do meu demais. Olhar pro horizonte e não te ver no coração. Nessa bifurcação, obrigado pelo tempo de estrada, mas eu vou tocar o meu próprio cordão. Me perdoe pelas palavras cruéis, deu vazio sonhar com a minha vida e não imaginar suas comparações surreais entre as estrelas de Andrômeda e o meu universo moderno entre as estrelas em volta de Andrômeda e o meu universo moderno. Compartilha, depende, é uma palavra estranha, né? Mas vou falar. É do trabalho de muita gente, sensacional. Então, de novo, Charlie Chixier, produtor do meu disco, do meu disco, maravilhoso. Diretor de produção que tá com a gente, assim, desde o momento que a gente gravou esse disco, escreveu esse edital. E subiu esse palco aqui, fez possível isso. É João Bagdade. Muito obrigada, João. Pelo seu trabalho, sua dedicação, seu carinho por isso, assim.
Minha banda visual, gostaria que eles estivessem aqui comigo, mas eu vou falar o nome deles, eles são foda. A gente toca só nós dois, mas tem três pessoas operando toda essa visualidade. Bianca Turner nas projeções, Diogo Terra no laser, Amanda Amaral na luz. Procurem o trabalho dessa galera. Caio Larcon no som. Caio, valeu demais. Seu querido. Obviamente, minha grande inspiração, minha mãe, Fabiana Leão, tá aqui, veio comigo, ajudou a produzir. Hoje tá junto com ela o Horácio Brandão e o Arnaldo. Grandes do Rock and Roll, vocês não sabem, gente. Grandes produtores estão aqui fazendo assim, essa que me viram crescer, porque eu cresci nesse backstage, então, enfim. Essas músicas são minhas e algumas da Leda Cartoon, que é uma compositora incrível, escritora, na verdade, que se aventurou a compor umas músicas comigo, procurem o trabalho dela. Minha maquiagem, quem fez, quem faz. Meu cabelo, Leon Gurfen, incrível. Figurino, Ateliê Vivo, da Bitter Vini. Uau! E Flávia Lobo de Felício, incríveis, da Ateliê Vivo, lá de São Paulo, projeto lindo. Charles, esqueci de ouvir. Deixa eu pensar com carinho aqui, peraí. Alguém aí da produção quer dar um grito aí, falar de alguém? Iemanjá! Iemanjá! Grandes produtoras das minhas músicas, incrível, deusa da criação. Agradecer o Tom e o Dutch, que estão aí também, né, montando o palco com nós, né? É verdade. Lumine Sounds, muito obrigada, galera. Vocês são incríveis. E é isso. Esse show, ele tem um começo, ele tem um meio e ele tem um final. Então eu vim dizer tchau pra vocês.